Fala aí, mano. Pois é, dá pra dar vocação ainda. Eu não tenho que ajudar da... Não conseguiu que eu sabe ah, mas a da casa dele é fácil. Eu não me é 40 pontos. Ele não consegue, não. E agora é que eu não sabia que ele vai. Eu não sei assim, não. Ele tá fazendo fatura. Tá. Ele terminar. Nossa, que era gostoso. É, velho, você gasta o dinheiro tudo, não vê o negócio da sua carteira de novo não, hein? Que eu não vou falar mais nada não, hein? Deus vai ficar bom. Nossa, com 4 hoje não vai render nada, não. Vai render nada. Encheu o saco, né? Caraca! Um cochilinho só. O bicho que te largou, bicho, você ronca demais, desgraçado.